E aí, galera, beleza? Aqui é o Daniel Chermundo, curso de guitarra online.net, e infelizmente eu venho aqui para falar da morte do guitarrista do AC/DC, o Malcolm Young. O guitarrista do AC/DC morreu aos 64 anos. A banda australiana divulgou nesse sábado o comunicado sobre a morte do músico. Em 2014, após 40 anos de AC/DC, Malcolm deixou a banda por sofrer de demência e outros problemas de saúde. Malcolm, ao lado de Angus, era o fundador e criador do AC/DC. Com grande dedicação e comprometimento, ele era uma das forças por trás da banda. Como guitarrista, compositor e visionário, ele foi perfeccionista e um homem único, disse a banda. Segundo o comunicado, ele morreu tranquilamente com sua família ao seu lado. Ele deixa sua mulher Linda, os filhos Cara e Ross, três netos, uma irmã e o irmão Angus Young. Então, ele cumpre um, cumpria, né? Infelizmente ele deixou a gente, mas ele cumpre um papel importantíssimo na guitarra. Ele, junto com o AC/DC, junto com o irmão dele, com certeza fizeram total diferença no mundo guitarrístico. Ele, como guitarra base, maravilhoso, né? Eu que gosto muito de guitarra base, aprendi a gostar de guitarra base com o meu professor Aquiles Faneco, e eu passei a prestar muita atenção nos guitarristas base, que é o caso do Malcolm, né? E AC/DC eu passei a gostar depois de um tempo, porque quando eu comecei a tocar eu não ouvia AC/DC. Depois eu passei a ouvir quando eu comecei a dar aula e tal, né? O pessoal pedindo para tirar a música do AC/DC. E aí eu vi a importância da guitarra base, né? E ele tem uma importância enorme, né? Junto com as composições, né? As ideias, coisas simples, simples mesmo, mas que muito bem colocadas, e aí é que está a genialidade, né? Então queria deixar aqui o meu, assim como eu falei sobre a morte do B.B. King, que para mim também é um dos grandes, um dos maiores guitarristas também, no caso do blues, aqui vai também a minha homenagem para o Malcolm, né? Guitarrista do AC/DC, ex-guitarrista do AC/DC, que também cumpriu um papel importantíssimo, mais de 40 anos de banda, 40 anos, ou mais, na verdade, de música. Infelizmente, a vida deu esse puxão de tapete nele, né? Mas, enfim, importante é o legado que ele deixou, importante é essa mensagem que a banda deixou sobre ele. E é isso que importa, né? O legado, o que importa é toda a obra que ele deixou e que tá ali. Enfim, todo mundo tem um pedacinho desse guitarrista que tem uma grande importância. O pessoal nem falava tanto dele. Mas para mim ele sempre foi importantíssimo como guitarrista base. Enfim, é isso aí, infelizmente, mais uma perda para o mundo da guitarra, para o mundo do rock. E vamos aproveitar e escutar um pouquinho mais dessa banda, que vale muito a pena. Então é isso aí, gente. É só um comunicado aqui no canal e, enfim, é isso aí, é triste, né? Mas faz parte da vida. Um abraço e deixe seu comentário aí sobre esse guitarrista maravilhoso. Tchau, tchau.